Bom dia, meu amor. Tudo bem? Senta aqui, ó. A mãe preparou um café da manhã para você com cereal, leite, umas torradinhas que eu sei que você gosta e mamão com mel e açúcar, que não é dos seus Mamãe, favoritos, deixa que eu né? faço. Ah. Pega o sanduíche. Senta aqui. Meu Deus, filho, você queimou aqui, deixa eu ver. Tá tudo bem? Sabe o quê? Você não. Por que você não vai brincar pra esquecer, né? E eu tenho aqui com o Gui? O Gui? Tá te Sim. esperando? Tchau, filho, juízo! Você não cansa, não? Vamos pro fute? O Gui estava conseguindo passar aquela fase lá que ele estava tentando ontem? Qual? Oi, Gui, eu queria conversar com você. É que agora eu tava brincando com o Léo e a gente já vai embora agora, então. Vamos? Oi, dona Alice, tudo bem? Oi, Gui. Tudo bem? Como é que foi a pracinha?